When you see us, it's too late. Salve, salve, rapaziada! No vídeo de hoje eu trouxe vocês a gameplay de Kindred. O objetivo, na verdade, nem é a gameplay de Kindred. Porém, eu caí numa fila bem raielo mesmo. Só... Quando Aspira mandou lá um real... Lá vem. Aspira, ontem eu tava no show da MC Pipoquinha e conheci uma garota. Conversamos e fomos pra casa dela. Chegando lá, ela me deu um copo d'água e logo depois eu apaguei. Acordei com o traseiro dolorido. O que você fez quando isso aconteceu com você? Mas como eu estava dizendo, né, rapaziada? O objetivo do vídeo... nem é a gameplay de Kindred. O objetivo é que eu caí numa fila alta. Isso é NFT, não é Drift. Ai, opa, garganta. Isso é NFT, não é Drift. É muito raro de acontecer. Logo, a ideia aqui é mais a gameplay raielo pra vocês, né? Só que tem um detalhe. A tadinha da Riven é a única mestre na fila, né? Aí vocês já sabem, né, mano? Eu não tenho nada contra mestre. Até tenho amigos que são. Mas, pô, normalmente o mestrola... ele passa um pouquinho de mal nessas filas. Mas espero que ela calhe a minha boca. E que ela me surpreenda. Se ela é mestre, provavelmente tem um mestre do outro lado também. Certo? É... coincidência ela ter sido a primeira a morrer aqui. Tipo, normal, né? Vida que segue. Acontece, quem nunca, né? Quem nunca, né? Foi a primeira a morrer. Eu nem preciso marcar o Gragas, que eu sei onde ele tá. Minha marca nasceu embaixo. Ai, meu pai amado. Eu não vou conseguir pegar essa marca aqui, nem se eu sonhar muito, né, velho? Ah, ele vai pular. Pega ele, pega ele! Meu time nem vai ver, né, mano? Meu time não vai ver, né? Que merda, mano. Eu tinha que pelo menos matar esse cara, porque minha marca não ia dar pra eu pegar, não azedou. E o pior é que ela nem vai nascer aqui agora, né? Eu tinha que deixar esse aronguejo aí, porque ela vai nascer aqui daqui a pouco. Vou fazer esse aronguejo logo, mas a minha marca ia nascer aqui, tá ligado? Eu trolei. Mas não dava pra eu pegar a marca, porque eu ia ter que lutar contra um Gragas e um Renekton solo rio e eu ia morrer 100%, tá ligado? Então não dava pra eu pegar aquela marca ali, nem se eu sonhasse. Infelizmente. Mas tá de boa também, acontece. Mas era pro meu time ter matado o Talon, pelo menos. Talon Flash. Coincidentemente, a minha Riven já está 0/2. Isso é um problema? Talvez seja. Talvez seja um pequeno problema. Mas quem será? Ah, deve que a Caitlyn é o mestre deles, né? Porque eu conheço 3 caras do outro lado. E a Caitlyn é um dos que eu não conheço. Então, pode ser a Caitlyn. Ou pode ser o próprio Renekton. Os outros 3 eu sei que não são. Vou me arrepender de te gankar, viu? Chegou a killzinha, beleza. Vamos, meu mestre. Vamos, meu mestre. Vou pegar seu aranguejinho aqui, viu, meu cria? Daquele jeitão. Ali, só pra eu participar da barricadas ali e pegar um dinheirinho na barricada. O ruim é que eu não peguei nenhuma marca, né? O Aronga Bot vai nascer primeiro do que o do top. Então, talvez a minha marca vai nascer no Aronga Bot. Eu vou ter que dar um jeito de vir... talvez não, né? Com certeza a minha marca vai nascer no Aronga Bot. Vou ter que dar um jeito de conseguir lutar esse rio aqui, mano. O ruim é que a minha Riven tá dando over já, né? Então, tipo, já vai ficar ruim pra eu lutar. O Gragas vai estar pra cima na hora que o Aronga nascer, pelo menos. A não ser que ele saiba disso e ele dê over no Blue pra ele pegar o Aronga, né? Que é uma possibilidade, inclusive. Ah, nasceu já. Deixa eu ver se eu pego agora. Ah, ele sabia. Ele sabia disso, né? Mata esse canalha! Não vamos matar nem ferrando, né? Assim.
Ele sabia, né, mano? Eu peguei uma marca igual, porque eu matei. Ele morreu, né? Mas não foi muito worth, não, porque, né, a Alessandra morreu também. Eu vou buildar a build padrão de rei. Então eu peguei a marca dele. Eu vou tentar pegar a marca na Caitlyn top agora, porque ela tá morrendo muito. Então acho que ela é free kill. Eu vou lutar esse drag, né? Eu não vou jogar na bot side, eu acho não. Eu vou jogar nesse drag aqui que eu ganho mais. Vê se o Gragas tá bot. Se a minha marca sumir é porque ele tá lá. Eu quero jogar pra divar esse cara aqui depois do drag, velho. É, ele tá bot. Ele deu over. Ah, calma aí, dog! Aqui arrombado, mano. Fui telar o bagulho. Acho que a Alessandra não mata nenhum dos dois ali. Acho que ela morre, na verdade. Cara, esse Talon tá forte já, hein, mano. Puta merda. 5.200 de gold. Eu acho que o mestre deles é a Caitlyn mesmo. Ela tá tomando um gap muito grande. Tipo assim, dá pra lutar aqui se a Nami descer, tá ligado? Se você não desce aqui, não, Nami, na moral. A gente tem muito push lá, ela não vai descer, não. Esse diabo aqui ainda não vai querer me deixar jogar, né? É deles, mano, eu acho. Eu consegui entrar ali, tá ligado? Ai, não deu tempo de eu ultar, mano. Fudeu. Eu acho que azedou bastante agora, não vou negar não. Eu queria ter ultado pra roubar o Arauto, mas ele conseguiu combar o bagulho e se eu dasse a cara antes eu morri, eu acho. Eu acho que azedou bastante agora, mano. O Renekton tem 6.500 de gold, tá ligado? Isso é muito preocupante. Eu vou jogar junto com o Lúcia, né? Tentar fazer alguma coisa, mas, pô, tá difícil, mano. Ele vai ter que transferir a pressão dele de alguma forma pro mapa, meu velho. Eu vou fazer... Vou fazer isso aqui de segundo item, eu acho, mano. Apesar que se eu fizer esse segundo item é meio perigoso. Deixa eu ver se eu faço isso daqui. Ué, Riven. Ué, ela guivou a torre pro cara. Depois que o cara gastou tudo pra matar ela pela milésima vez, ela guivou a torre pro cara. Pô, que difícil pegar marco quando você cai numa fila dessas, mané. Puta merda. É, fudeu, perder meu jogo, eu acho. Tipo, é muito difícil eu conseguir pegar marca jogando numa fila dessas. Principalmente quando eu tô em live, tá ligado? É complicado, os caras sabem sempre o que que eu quero fazer. Mano, vem cá, me ajuda nessa play aqui, velho. Foi risco eu fazer essa play sozinho, mano. Cara, que difícil, mano, pegar a marca. Muito difícil. Tipo, eu não vou conseguir jogar agressivo dentro da jungle do cara nunca, né, velho? Então, tipo assim, era pra eu conseguir jogar dentro da jungle do cara com a minha bot lane. A minha bot lane era pra me dar pressão pra eu conseguir jogar dentro da jungle do cara. Beleza, deu bom. Vou buscar minha marca, guys. O Talon vai querer me parar aqui, esse canalha. Tenho certeza absoluta. Beleza. Show, show, show. Três marquinhas. Vambora, eu peguei a marca da Caitlyn. O Talon tá meio low HP ali, hein, velho. Será que ele trola? É meio risco, eu não quero correr o risco, não. Sai daí, minha Riven. O dog mal, mas isso aí era nítido que era over, não? Eu acho que se meu time juntar, a gente tem uma chancezinha de ganhar, mano. Pequena, pequena, mas tem, tá vendo? Destaca muito o mestre dos demais, mano. Destaca muito, tipo, é muito nítido, tá ligado? É tipo assim, é bizarro que destaca demais, cara. Tipo, é muito nítido que a Caitlyn é o mestre deles e a Riven é nosso mestre. Tipo assim, é por isso que eu sempre digo que a rapaziada... Não é que é preconceito que eu tenho contra os mestres. Mas é porque realmente a gameplay é diferente, saca? Tipo, por mais que... Tem muito challenger ruim, tem muito cara raielo ruim.
Tem, realmente, tem um monte. Mas, pô, parece que os mestres jogam sem vontade, mano. É, sei lá qual que é a fita, mano. Rota pra baixo aqui, guys. Porra. Vocês são muito juvenil também, né? Tá vendo? Tem challenger também que é meio bocó. Por que que eles só não rotaram reto pra baixo, mano? Tipo, não tem o que fazer no mid. A gente não consegue lutar no drag. É nítido que os caras estão aqui. Rota pra baixo junto comigo. Mata os caras dentro da jungle, cara. Porra, pinguei 36 vezes pra eles rotarem junto comigo ali. Eles não rotaram, mano. Boa, Riven. Tu é o melhor do mundo, porra. Vai. É isso, porra. Agora dá pra pegar o dragão, né? Droga, já tá lá. Nem chega a tempo. Pô, eles matam ele. Não, não bate no drag, por favor. Não bate no drag, não bate no drag, não bate no drag, não bate no drag. Ai, velho, não bate no drag, cara. Reseta o bagulho, cara. Ih, dog mal caiu, hein. Porra, mano. Se eles resetam aquilo ali pra mim, tava perfeito, velho. Alguém vai me ajudar aqui, legal? Mas se eu pelo menos pegar minha marca ali, já que eu perdi meu dragão porque meu time não parou de bater, pelo menos a minha marca aqui eu fico feliz, velho. Mas aí você também tá de brincadeira com a minha cara. Aí você também não tá respeitando a minha história, né, meu parceiro? Aí vamos com calma, vamos com calma. O jogo tá fácil pra vocês, eu sei, mas também... Eu ainda tenho um pouquinho de história nesse jogo, né? Aí tem que respeitar um pouquinho de história também, né? Tá achando que a vida é brincadeira? Tá, 5 marcas. Tá bom, tá bom. Pra um jogo todo cagado, 5 marcas, tamo bem. Tá, vou pegar isso daqui agora. Opa, dá pra jogar naquela marca ali legal, hein? Dá pra jogar nessa marca ali não, guys? A gente tem tempo mid, não? Acho que não dá, não. Quem que tá ali morrendo? Meu Deus, ele morreu. Era Baron nosso, se o Lucian não tivesse morrido, velho. Era muito Baron nosso. Nossa, a Riven vai e se mata também. Agora nem dá pra pegar aquela marca ali, porque a Riven se matou. Difícil, difícil, difícil. Jogo bom, mano. Jogo bom, velho. Difícil, mas jogo bom. Os mestres estão jogando bem agora, mano. O early game deles foi meio ruim, mas eles estão jogando legalzinho agora, ambos. Oh. Ele vai sair vivo, não vai, mano? O cara não vai morrer ali não, vai? Já fez. Ele sabe, tá ligado? Boa, Riven pegou o bagulho, sabe muito, Riven. Caralho, tu é muito bom. Ai, ela morreu pro Renek. Eu vou tizar ele, eu quero minha marca. Eu vou te pegar, vou pegar, vou pegar. Volta aqui, volta aqui.
Eu não vou pegar não, deixa quieto. Vou na minha marca aqui. Beleza. Droga, já gastou o ult dele, que é o único desengage que eles têm, hein? Se brincar aqui, eu limpo vocês, tá? Se brincar aqui, eu limpo vocês, tá? Olha eu batendo quase de fora do Nexus, mané. Mano, fala que vocês vão dar GG, guys. Bate no Nexus ali, guys. Bate no Nexus ali, guys. Mano, é dois hits no Nexus, família. Vai, Riven, dois hits no Nexus. Riven, você é o melhor do mundo. Você... Caralho, moleque, que mestre bom da porra, velho. Porra, os mestres são muito melhor que o Challenger. Vai se fuder. Porra, papo reto, mestre supremacy, porra. Que é isso, filho? Que cara bom da porra. Papo reto, Riven, tu é muito bom, viado. Puta que pariu, viado. Que cara bom, mano. Caralho, tu é muito bom, viado. Meu Deus do... Mano, papo reto, acho que eu nunca vi uma Riven tão boa em toda a minha vida. Que é isso? Vou te honrar, Doc. Tu é muito bom, filho. Tá maluco? Ó, a Caitlyn não era mestre, ela era grã-mestre. Aí tinha um cara Challenger e o mestre era o Talon? Aí tinha um Monarca e outro Challenger. É, então a fila tava tipo assim, ó. Como esse cara é Monarca... Como esse cara é monarca, ele puxou a fila dele meio que pra baixo. Aí pra equilibrar, meu time tinha 4 Challenger e 1 mestre. O time dele tinha 1 Grã-mestre, 2 Challenger e 1 monarca. Então, tô meio que equilibrou jogando 1 Grã-mestre no time dele em vez de outro Challenger, tá ligado? Mas, pô, papo reto, a Riven tava jogando muito... A Caitlyn tava jogando muito mal e o Talon, que era o mestre deles, estava destroçando o Sana, que é quase monarca, mano. Então o Talon, que era o mestrola dos caras... Talvez seja até Smurf, porque o moleque tava jogando muito bem, mano. No mid late game ele ficou meio perdido. Mas, deu bom. Rapaziada, e basicamente é isso, mano. Queria trazer pra vocês um joguinho aí de alto nível, né? No high elo do Wild Rift, certo? E deu bom, né, mano? E deu bom. É, foi um bom jogo, foi bem pegado. Os dois times estavam jogando muito bem. Tinha dois caras ali que tava com a gameplay meio capenga no early game, mas depois eu acho que os caras conseguiram se reerguer. A Riven fez a play do game, que a gente ia perder o jogo, que meu time não conseguiu bater no Nexus. Ela fez a play do game, e é isso. Espero que tenham gostado do vídeo, qualquer dúvida deixa aqui nos comentários, não esquece de se inscrever no canal e ativar o sininho de notificação pra não perder os próximos. Tamo junto, é nóis. Um beijo no seu coração e até o próximo vídeo.